Verdadeiramente, Pai, que grande obra, Senhor, que grande milagre, Pai, o Senhor tem operado em nossas vidas, Senhor, abrindo o nosso entendimento e a nossa visão. Oh Deus glorioso, Pai, agora nossas vidas, Senhor, tomou sentido. Nós que não podíamos ver, Senhor, senão um final tenebroso, mas agora, com a tua santa palavra, que é luz, que ilumina, que revela, ó Deus, sabemos que temos um Pai, que é eterno, que vive de eternidade em eternidade, aleluia, e que somos filhos que Ele nos trouxe à existência, para viver com Ele por toda a eternidade. Oh Deus glorioso, Senhor, recebe a nossa gratidão. Te agradecemos com a nossa alma, com tudo que há em nós. Faltam-nos palavras adequadas, ó Deus, para externar a nossa gratidão. Agora, Deus, continue conosco, como o Senhor tem estado presente aqui. Teus filhos e filhas, ó Pai, já têm desfrutado da Tua presença, através do Teu Espírito, Senhor, visitando nossos corações, em adoração, Deus, comunhão no Espírito, Senhor, continue conosco, Pai, completa a Tua vontade perfeita nesta noite, acerca de nossas vidas, Pai, cada um de nós estamos aqui. Pedimos, Pai, no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor Deus. Amém. Aleluia. Louvado seja o nome santo do Senhor. Glória a Deus. Quero dar o meu boa noite a toda a igreja, a todos os irmãos. No nome do Senhor Jesus Cristo. E declarar, testificar a minha gratidão a Deus por estar aqui. E desfrutando desse tempo especial para nós, um tempo especial maravilhoso, de estar na presença de Deus e conhecer os irmãos, mais irmãos, e muito bom, irmão. Estou feliz e agradecido a Deus, né? Pastor Oswaldo, nos conhecemos já há um bom tempo, mas não tínhamos tido a oportunidade de ficar pelo menos algumas horas proseando, né? Não sei se vocês aqui proseiam, como é? Proseiam? Lá no Ceará eles proseiam aqui. E muito bom, irmãos. Estou feliz, agradecido a Deus. E Deus conhece, né? E agora, com essa oportunidade, estar aqui, nesse lugar, né? Lugar que o vosso pastor ocupa, para estar nas mãos de Deus como um instrumento, né? Original para conduzir o rebanho do Senhor, né? E eu até penso que ele está ali com vontade de estar aqui, porque o pastor, ele quer falar com o seu rebanho, né? Ele fica pensando, será que eles vão ouvir o que eu gostaria que eles ouvissem, né? Mas Deus sabe, né, irmãos? Eu tenho confiança que nós, eu também, ouviremos nesta noite o que o Senhor tem preparado para nós, né? Glória a Deus, Ele nos falará. Então, meus irmãos, estou feliz, agradecido a Deus, agradeço, pastor Oswaldo, também, os irmãos aqui. Pastor, já dei uma palavra aqui, né? E eu creio que já temos tido um momento já de comida, de alimento, né? O pão é a palavra.
Deus nos dê graça e continuemos aqui, né? Ele tem mais para nos dar, irmãos, Ele tem mais, né? Glória a Deus. Vamos então, meus irmãos, abrir a palavra de Deus em Romanos capítulo 8. Romanos 8. Romanos capítulo 8. Romanos capítulo 8. Glória a Deus. Vamos ler Romanos 8, a partir do verso 8, irmãos. Romanos 8, a partir do verso 8. Lemos o seguinte: portanto, os que estão na carne não podem agradar a Deus. Vós, porém, não estáis na carne, mas no Espírito. Se é que o Espírito de Deus habita em vós. Mas se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. E se Cristo está em vós, o corpo, na verdade, está morto por causa do pecado, mas o Espírito vive por causa da justiça. E se o Espírito daquele que dos mortos ressuscitou a Cristo habita em vós, aquele que dos mortos ressuscitou a Cristo também vivificará o vosso corpo mortal pelo seu Espírito que em vós habita. De maneira que, irmãos, somos devedores não à carne para viver segundo a carne, porque se viverdes segundo a carne, morrereis, mas se pelo Espírito mortificardes as obras do corpo, vivereis. Porque todos os que são guiados pelo Espírito de Deus, esses são filhos de Deus. Amém, amém. Vamos orar. Pai amado e santo, esta é tua santa palavra que temos citado, esta porção, Pai, que temos sido dirigidos pelo Senhor a escolher nesta noite, para, através dela, Senhor, alcançarmos um nível mais elevado no Espírito, ó Pai, ó Deus, nos colocar na Tua presença, Senhor, e receber Tuas bênçãos preparadas para nós. O Senhor pode fazer isso, Pai. O Senhor conhece a minha necessidade e a de cada vida que está presente aqui. O que está buscando mais e mais de Ti, Senhor, em sua vida, o Senhor conhece, ó Deus, aquele que está enfrentando uma aflição no seu corpo, na sua saúde, ou de outra natureza, na sua família, um filho, uma filha distante dos caminhos, uma esposa com um marido distante. Senhor, o Senhor conhece, Pai, trata conosco. Tu podes fazer isso, Teu Espírito conhece tudo aqui, Pai. No nome santo do Senhor, Pai, pedimos Tua graça. No nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Pai Santo. Amém. Podem se sentar, meus irmãos. Louvado seja o nome santo do Senhor. Tá comigo, irmão, minha esposa, né? Lá de Londrina. Minha esposa e um bocado de neto. Fiquem em pé, por favor. Onde é que estão os netos? Neto, neta, esposa. Dá para ficar em pé, por favor? Isso. Olha os netos. Ah, ali, está ali, está ali. Neta está lá também. Essa é uma parte da mocidade lá. Deus abençoe. Amém. E os irmãos lá de Colorado também, né? Vamos ver quantos irmãos vieram de Colorado. Amém. Muito bem, irmãos. Deus os abençoe. Deus abençoe. Poder sentarmos. Viemos um pouco distante, né? E
confiando na graça de Deus, tivemos uma viagem abençoadíssima na nossa vida. Cremos que teremos nosso retorno também, né? Nas mãos do Senhor. Graças a Deus. E vamos indo com vontade de voltar. Mas talvez não haja tempo, porque tudo está indo bastante rápido. E todos nós aqui estamos esperando ir com Jesus no arrebatamento, né? Glória a Deus. E para isso, ir com Cristo, irmãos, claro, temos que estar preparados, devidamente preparados, para alcançarmos esse privilégio que Deus reservou para os seus filhos. E essa preparação, irmãos, é claro, esta preparação quem dá é o próprio Deus, quem instrui é o próprio Deus, quem mostra como é essa preparação é Ele mesmo. Por isso, vemos a Bíblia dizendo, não é? Se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Porque sem o Espírito de Cristo, não vai encontrar o caminho, irmãos. Não vai encontrar o caminho. O próprio Senhor Jesus disse que Ele, o Espírito Santo, é o que vos guiará em toda a verdade. Glória a Deus, é Ele. E aí então, precisamos dEle. E quando descobrimos uma necessidade, claro, nós vamos em busca de suprir aquela necessidade, claro. E é hora então de batermos na porta certa, batermos na porta correta, irmãos, e conhecer o que Deus tem para nos dizer acerca disto. E agora, todos nós sabemos que o caminho de Deus está na palavra. Todos nós sabemos, irmãos. O caminho de Deus está na palavra. Agora, o que muitas vezes acontece é que outras informações e outras revelações, muitas vezes, são apresentadas como sendo a palavra, e em alguns casos não é. Não é. Esse é o grande perigo. E isso até mesmo vem nos nossos dias, irmãos, como cumprimento de profecias. O Senhor Jesus disse que nos últimos dias haveriam falsos profetas, falsos cristos. De certa forma, é até inevitável que eles estejam atuando. E o que os identifica como falsos? Quando se pode ver que o que eles estão dando como a palavra de Deus não é a palavra de Deus. E agora, e para fazer esta análise, esse julgamento, nós temos um ministério que Deus manifestou nesse tempo final, um ministério de um verdadeiro profeta de Deus, vindicado, com vindicações abundantes, testemunho na natureza,
na mídia, nos jornais, nas notícias, com vindicação comprovada de um ministério verdadeiramente profético. Quando nós, ainda que não recorremos ao que a mídia informa, que nos seus dias quantos milagres, quantas obras sobrenaturais foram realizadas em repartições públicas, em hospitais, e os jornais, a televisão, tudo noticiava, ressurreição de morto, cura de doenças incuráveis, como câncer e outras mais, paralíticos sendo curados, numa ocasião, vários caminhões, numa campanha que foi realizada por ele, vários caminhões de equipamentos para pessoas deficientes físicos, como cama, cadeira e moleta e coisas. Vários caminhões desfilaram pela cidade de pessoas que haviam sido curadas milagrosamente. Então, irmãos, vindicação clara. Agora vem Deus, através do seu Espírito, nos conduzindo a buscar a constatação dessa vindicação em algo que Deus aponta como aquilo que verdadeiramente o identifica. Porque de todas as maneiras, o próprio Senhor Jesus disse que muitos dos falsos que viriam também em seus trabalhos, em suas organizações, haveria cura também. Haveria cura, haveria manifestação de sinais. A ponto de Jesus em São Mateus 7 dizer: nem todos que me dizem Senhor, Senhor entrarão no reino do céu, mas somente aquele que faz a vontade de meu Pai. Muitos virão naquele dia, disse Jesus, dizendo: em teu nome expulsamos demônios, em teu nome curamos enfermos, profetizamos, fizemos maravilhas. E o Senhor Jesus disse que lhes dirá: apartai vós de mim, vós que praticais a iniquidade. E ainda esta: nunca vos conheci. E seria necessário aprofundarmos um pouco para compreender isso, irmão. Como que eles fizeram tanta coisa que Jesus não disse: vocês não fizeram isso não. Jesus não disse isso. Jesus não discordou deles. Agora, e agora veio Jesus e disse: nunca vos conheci. E agora? Jesus está se referindo a um conhecimento peculiar, especial. Eles nunca foram conhecidos como obreiros dele, como servos dele, como enviados por ele, por Cristo. Eles entraram por outra maneira. O fato é, irmãos, que esse ministério que Deus tem enviado, nos tem despertado para analisarmos uma obra, um movimento, um sistema, por um programa de Deus, que chama-se a Palavra de Deus. É pela Palavra. Aleluia. Glória a Deus. E este profeta, enviado de Deus para ajudar o seu rebanho a ter esta capacitação, temos aqui em mãos esta mensagem, ele dizendo assim, ó: qualquer crente da Bíblia
Um verdadeiro crente da Bíblia pontua cada uma dessas promessas de Deus com um amém. Isto é certo. Aleluia. É uma característica do verdadeiro. Cada palavra, cada promessa, o verdadeiro, ele confirma com um amém. Glória a Deus. Parece que todo mundo faz isso. Parece que não há quem não faça isso. Só que não é bem assim. Mas esta é uma necessidade. Pontua com um amém. Se você não pode crer em tudo, você diz: bem, eu creio nisto, mas não sei sobre isto. Eu creio nisto, mas ali eu tenho dúvida. Se referindo à palavra de Deus. E aí o profeta diz assim: olha, você tem a mesma interpretação que Eva teve. Está errado. Ela é parcial, não serve. Tem que ser a completa palavra. Você tem a mesma interpretação que Eva teve. Ele tentou interpretar isto para ela. Oh, sim, ele, Deus disse assim, cada palavra, não há uma palavra ou uma frase disto, que pode ser desconsiderada. Absolutamente nada disto pode ser desconsiderada. E aí, quando tomamos conhecimento disto, possivelmente não é muito difícil encontrar alguém que discorda de alguma coisa da Bíblia. E aí é a hora, então, de nos posicionar. Por que discorda da Bíblia? Por que discorda da palavra? Não, mas concorda, é só um pontozinho ali. Mas, irmãos, vamos lembrar, apenas uma parte de uma frase disto, simplesmente inversa, foi o que causou toda a doença, todo o pesar, toda a morte e todo este mal que cobre a terra. Foi causado por uma pequena dúvida que Eva colocou numa parte de uma frase da Bíblia. Então, temos que ter a nossa atenção chamada para isso, irmãos. Por quê? Queremos o que é verdadeiro, o que é correto, o que é legítimo, genuíno, verdadeiro, é isso que nós queremos. Glória a Deus. Nosso tempo de, se tivemos um tempo de escolher uma igreja para sentir bem, porque lá era bom, porque lá era divertido, porque lá, né, tinha sopa depois do, não sei o que mais. Se houve tempo que nós fizemos escolha por uma igreja, por motivos assim, já passou esse tempo, irmãos. Já passou, está no passado. Hoje somos guerreiros da fé. Não recrutas mais. Não, principiantes, mas guerreiros. Temos conhecido a palavra, temos sido visitados por Deus, temos constatado que o que Deus nos tem dado é sua real palavra, é seu real evangelho, aleluia, é o seu real caminho.
não estamos cocheando entre dois pensamentos. Não estamos procurando por onde é que deveríamos ir. Não, já temos encontrado, irmãos. Deus já nos visitou, aleluia. Já chegou a palavra para nós. Glória a Deus. Ele já tem trazido, já tem revelado. Somos felizes, somos agradecidos. Estamos certos da nossa vitória. Estamos certos e convictos de onde estamos caminhando. Aleluia. Porque temos recebido de Deus, através de sua palavra. Aleluia. Temos conhecido, irmãos. Agora, sua palavra diz claramente: se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Está claro isso nas Escrituras. Eu não posso ficar sem o Espírito de Cristo. Você não pode ficar sem o Espírito de Cristo. Nós não podemos, nós não queremos e não podemos. E, com toda a humildade, pela fé, em nome do Senhor Jesus Cristo, não ficaremos sem o seu Espírito. Em nome do Senhor Jesus, Ele nos escolheu, Ele nos chamou, Ele nos convidou. Aleluia. Um dia você leu, um dia eu li Ele dizendo: eu sou a porta. Eu sou a porta. Aquele que entrar por mim entrará e achará pastagem. Aleluia. Não vai ficar sem alimento, vai estar alimentado. Glória a Deus, com o alimento de Deus. O que o alimento faz na nossa vida? O alimento nos dá energia. O alimento supre nosso corpo natural. E as vitaminas são direcionadas pelo processo que Deus criou, né? E elas são direcionadas. O cálcio vai lá para manter o osso. A vitamina C vai lá para você não pegar gripe. A vitamina A da abóbora vai para a pele. Mas é assim, irmãos. Tudo, se come o alimento, chega ali e já tem um distribuidor. O sangue tem suas vitaminas, aliás, ele é o canal que vai, né? O nervo tem sua vitamina, o músculo tem sua, o osso tem, a pele, os olhos. Os olhos. Aí você está alimentado devidamente, correto. Você enxerga bem, você ouve bem, você anda bem. Você tem saúde física, tem vigor, executa sua tarefa diária, o seu trabalho, com energia, com vigor, humanamente falando, fisicamente falando, com o pão natural. Aí Jesus chegou e disse: não é só de pão que vive o homem. É só de pão. Ele encontrou aqueles que saiu atrás dele. E depois falou: ó, Senhor, te procuramos tanto. É que ontem nós tivemos lá na reunião e voltamos, não te achamos mais. Puxa, o Senhor andou longe, nós não ficamos sabendo. Uns seguidores de Jesus lá. Aí Jesus falou para eles, vocês me buscaram, não é por causa da revelação. Não é por causa da vida eterna. Vocês me buscaram porque encheu a barriga lá com o meu pão, né? Mas eu quero vos dizer: trabalhai. Trabalhai não pela comida que perece. Ela é boa, faz bem, precisamos dela. Mas não é a principal, irmão. Não é tudo. Essa vida aqui, ela termina rapidinho. Batalhai não pela comida que perece,
por aquela que permanece. Aleluia! Por aquela que permanece. Ah, sabe qual é ela, irmão? Aleluia! Glória a Deus, é essa aqui. Glória a Deus. É essa que permanece, é essa. Glória a Deus. Batalhai por ela. Como? Que batalha é essa? Busca. Busca. Procura. Aleluia. Garimpa. Garimpa. Ó, dedica tempo. Dedica oração. Busca Deus. Se apresente a Deus, eu tenho que andar, Senhor, nessa palavra, por favor. Eu tenho que andar por ela. E aí? Aí você vai. Mas vamos encontrar muitas pessoas que se diz instruído nela. Mas temos que ter o Espírito de Deus. Senão vamos nos basear no intelectual, na cabeça do homem. Na cabeça do homem. Na cabeça do homem, o Moisés, que foi enviado por Deus para cumprir uma promessa que Deus havia feito, de libertar o seu povo da escravidão. Moisés. Quantas criancinhas morreram por causa de Moisés? Na verdade, inconscientemente. Mas quando a Joquebede, que é a mãe dele, né? Separou ele ali. E quantos molequinhos já tinham morrido, irmão? Foi muitos. E ele foi salvo. Porque Deus tinha uma obra. Aleluia. Deus tinha uma promessa. E o povo estava esperando. E eles estavam em oração. Mais de 400 anos orando. E aí vem Moisés. E ele foi parar lá no palácio e foi instruído com toda a ciência do Egito. Foi preparado. E o profeta irmão Brana diz que Moisés se tornou capaz de ensinar aos egípcios a ciência do Egito. O seu nível intelectual desenvolvido, sua grande capacidade, um grande homem. E Deus tinha levantado ele para libertar o seu povo. E a sua mãe falava disso. Contava, falava: oh, filho, sabe, quando você nasceu, então, muitas criancinhas foram mortas, mas Deus me deu uma inspiração, coloquei você num balainho, e você desceu pelo rio Nilo, e os crocodilos queriam te devorar, e não pode, porque a mão do Senhor era com você. Aleluia! O Senhor tinha uma obra na sua vida, Ele tem uma obra na sua vida. Você é o libertador, filho, você é o libertador, filho, que nós estamos esperando, filho. E ele: opa, está tudo combinando. Então morreu, mãe, muitas crianças. E eu não, é. Você foi lá, e agora toda a sabedoria do Egito. E aí o profeta de Deus, nós sabemos disso, ele nos chama a atenção a esse fato para nos ajudar a fugir do grau de intelectualidade desenvolvido daqueles que querem usar isto para guiar o rebanho de Deus. Deus não se conhece por escolaridade. Deus não se conhece por estudo. Ninguém pode estudar a Deus. Somente aquele a quem Ele quiser revelar. Jesus mesmo disse isso. Ninguém conhece o Filho senão o Pai. E ninguém conhece o Pai senão o Filho. Ou aquele a quem o Filho quiser revelar, senão não tem jeito. Tem que ser por revelação.
E aí, mas o Moisés, ainda com a mente natural, e ele se tornou adulto, e ele agora estava apto, um grande e valente, treinamento militar rígido, para ser um comandante militar do maior exército da face da terra. E ele estava apto, com uma sabedoria incalculável. Moisés, separado por Deus, homem de Deus, profeta de Deus, levantado por Deus para libertar o povo de Deus. Olha, irmão, está tudo certo. Libertador de Deus. Mas ele foi fazer com suas mãos. Quando ele se convenceu, ele disse, ó, está na hora. Eu sou isso, sou aquilo, sou PhD, sou LLD, sou cientista, sou chefe militar, comandante da esquadra, da não sei o que mais. Está na hora. E aí ele viu um egípcio maltratando um hebreu lá no canteiro de obra. Quando ele viu aquilo, ele chegou e falou, assim não. Aí o egípcio disse, ó, o que há? Agora você vai querer defender essa coisa, esse lixo aí? Ele falou, calma aí. E aí o capataz lá, que era também treinado, para enfrentar as pessoas, para bater, voou no Moisés, mas com o treinamento que Moisés tinha, deu um simples golpe lá, já nocauteou o camarada. Vou resolver, vou conseguir. Isso o profeta fala, irmãos, para mim saber, para nós sabermos que não é você que faz, não sou eu que faz, você não faz. Deus não aceita você fazer o que é para Ele fazer. Aleluia! Quem salva é o Senhor, quem liberta é o Senhor, quem cura, quem é que cura? É Ele, o Senhor Jesus Cristo. Aleluia! Por isso que é possível você que está dependendo de uma cura, é possível você receber. Sim, irmão. Sim, irmã. Claro. Por quê? Porque não sou eu, que se fosse eu já ia falar, olha, sabe, não perde tempo não. Se vai complicar seu quadro de saúde, viu? Você vai rápido para o médico, porque se depender de mim, eu não curo. Não sou eu, não é o pastor. Não. É Jesus. Aleluia. Mas nós não sabia disso? Claro que sabe. Mas esse saber nosso precisa tomar mais corpo. Precisa se tornar mais abrangente dentro de nós. Esse saber nosso, eu sei que é Jesus que cura. E eu vou orar pela irmã sabendo que é Jesus que cura. E esse saber meu precisa ganhar mais corpo. Precisa dominar mais, tomar conta do pregador, de quem vai orar, tomar conta de quem está recebendo a oração, tomar conta de nós. Essa revelação, Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente, e o que Ele fez no passado, Ele faz hoje. Aleluia. Será que é porque o pregador fala gritando? Não é, irmão. É porque Ele faz, é porque é Deus, é porque é a Sua palavra, aleluia, é porque Ele disse que faria. É por isso, nós cremos, não é porque o homem está falando, nós cremos, não é porque o modo que o homem está falando abrange, convém, não é isso. Deus quer cada um de nós crendo no que Ele fala, no que Ele fala. Glória a Deus, é na sua palavra. É aí, irmãos. E aí o Moisés quis fazer.
E Deus deixou ele descobrir que ele não conseguiria. Ele matou o egípcio, depois alvoroçou todo o povo contra ele, e ele viu que o próprio rei ia ficar contra ele, como de fato ficou, e ele se evadiu, teve que fugir. Um homem levantado por Deus, ungido por Deus, escolhido por Deus, trazido por Deus para realizar aquela obra, teve que fugir, porque começou a fazer contrária à vontade de Deus. A palavra tem que ser com exatidão como ela é, irmãos. Deus não aceita nós, viu? Pensar que estamos melhorando alguma coisa. É o evangelho aqui, é muito bom, mas eu vou ampliar, eu vou duplicar, eu vou melhorar. Tira isso, expulsa, isso não é de Deus. Fala o que está ali, aleluia. O que está ali é poderoso, irmão, tem poder, é de Deus. Jesus diz, pregue esse evangelho. É esse aqui, aleluia. Por isso, quando você descobrir que alguém está pregando alguma coisa que não é isso, não larga a pedra, não. Simplesmente se retira. Simplesmente se retira. Sabe por quê? Porque é promessa. É promessa que falsos profetas se levantaria. É promessa. Inclusive, é uma promessa que quando você vê se cumprindo, você fala, meu Deus, então o tempo do fim chegou. O tempo do fim chegou. Estou vendo isso ali, vendo aquilo lá, outra vindicação ali. Chegou. O que é que você vai fazer? Louvar a Deus. Olhar as suas vestes de noiva. Você vai conferir. Você vai conferir o seu andar, a sua linguagem, os seus propósitos. Você vai conferir a sua higiene. Noiva, a noiva vai conferir a sua higiene. Ela vai conferir se ela realmente usou, se ela recebeu a aplicação daquilo que higieniza ela como noiva. Faz aquela lavagem. Aleluia! Faz aquela lavagem, aquela limpeza, aquela purificação. Quem são aqueles? Que grande multidão de vestes brancas. Quem são aqueles? Aí João ficou olhando. Aí logo foi dito a ele: aqueles foram os que lavaram e branquearam as suas vestiduras no sangue do Cordeiro. Aleluia! Glória a Deus! Tiveram que passar. Aí você vai olhar, irmão, sua condição. Viu? Sua mente, como é que anda. Porque aqueles que viverem segundo a carne, não pode agradar a Deus, está aqui. Você tem que viver. Como é que eu vou viver sem ser segundo a carne? Como é que você vai viver? Deixa esse Espírito de Deus, aqui esse Espírito que dos mortos ressuscitou a Cristo, está em você. Aleluia! Deixa isso. Aí você fala, mas eu já deixei, eu já aceitei. Oh, glória a Deus, louvado seja o nome santo do Senhor. E é para continuar deixando. E o profeta disse, não entristeçais o Espírito Santo de Deus, no qual estáis selado para o dia da redenção. Aí o profeta diz, como é que você entristece? Quando você o desagrada. É assim, ué. É assim. Quando você vê a esposa com cara de triste, que algo desagradou ela, ué. Como é que está? Ela agradou, está com cara de triste, então tem que ver o problema aí. Tá, quando ela não está normal, é algo desagradou. E a Bíblia diz, não entristeçais o Espírito Santo de Deus.
Aí o profeta diz assim, sabe como que é? Desagradando a ele. Desagradando a ele. Mas como é que eu agrado ele? Está aqui. Está aqui. Aleluia. Ser fiel à sua palavra. Amar a sua palavra. Defender a sua palavra. Aleluia. Testificar a sua palavra. Não com a boca, mas com a vida, com a atitude, com atos, com comportamento. Aleluia. Viver a sua palavra, irmão. Aí você está agradando a ele. Aleluia. Glória a Deus. Andando no Espírito. E ele se encarrega de nos conduzir. Moisés pensou que ele conseguia chegar com a sua capacidade, com a sua... Não tem relógio aqui, né, irmão? Não é 8 horas ainda não, né? Com a sua... Moisés pensava, irmão, como nós, às vezes, por um tempo, chegamos a pensar, não, se eu fizer isso, se eu não perder culto, se eu não falhar com nenhum dízimo, se eu, pode parar. Tira o eu daí. Tira o eu daí. Se eu parar de fumar, se eu parar de beber, tira o eu daí. Você vai ser decepcionado mais lá na frente. Porque se é o eu que fez, então foi o homem. Ou a mulher. Não prospera, não progride. O Moisés pensou que conseguia. Deus mostrou que não. E ele se tornou um fugitivo. E o homem andou a pé 500 quilômetros. Foi longe lá. E ficou encabulado. E ficou pensando, mas que coisa! Tudo que a minha mãe disse, eu fui fazer. Tudo que eu fiquei sabendo, estava tudo indo muito bem. Me tornei de grande capacidade, me tornei doutor, meu PhD, meu LLD, mas não deu certo. O que aconteceu? Vai para a sarça ardente. Vai ter um encontro com ele. Aleluia. Vai lá ouvir o que ele tem para te dizer. Vai lá ter uma experiência com o sobrenatural. E ele foi, e ele teve. Aí Deus falou, agora você vai. Senhor, mas eles não vão aceitar. Como é que eles vão crer que o Senhor me mandou? Eu, na base da pancada, eu já fui lá, não deu certo. Agora não vai funcionar. O Senhor disse, mete a tua mão no seio. E ele pôs, agora tira. Ele tirou, lepra. Coloca de volta no teu seio. Ele colocou, agora tira. Quando ele tirou, sã. Totalmente sã. Ele falou, opa. Ele gostou. Ele falou, louvado seja o Senhor. Agora me animou. Agora me encorajou. Aí o Senhor disse, essa vara que você está com ela na mão, joga no chão. Ele jogou a vara, daqui a pouco se tornou uma serpente, começou a se mexer. Aí ele ficou olhando. Aí o Senhor disse, pega ela agora, pela cauda. Ele foi lá, pegou, era uma vara. Ele falou, agora você pode, se não crer na voz do primeiro sinal, crerão na do segundo. Pode ir. E ele foi, irmão. Ele foi. E aí, ficou fácil agora. Ficou fácil. Quando ele fez a vara transformar em cobra lá no palácio, no palco do faraó, os mágicos fez também. E Deus não falou para ele que ia fazer. Aí ele ficou pensativo. O que tem que fazer? Chama Jesus. Chama por ele. Aleluia. Deus permite, irmão, nós encontrarmos, pastor, viu? Barreiras, adversidade e bifurcação. Aí você chega ali e você fala, bom, aqui agora, ele está dizendo assim, é que você quer andar sozinho, você tem que andar comigo, me chama, aleluia,
Glória a Deus. E ele ficou ali e daqui a pouco as cobras falsas lá desapareceu. A dele engoliu. Ele falou, opa. Aí pegou e foi embora. Irmãos, ele chamou moscas, ele chamou pulga, ele chamou as pragas, vieram. E ele estava agora falando, agora vai. Aí pegou tudo lá, vamos em frente. Daqui a pouco, olha o mar. Olha o mar. E o exército atrás. E o território ficando pequeno. Vai encolhendo o território. Vai diminuindo o espaço, irmão. Vai diminuindo o espaço, irmão. Ah, meu pai era da mensagem, meu filho era da mensagem, agora estou sozinho. Se você der uma olhada, você vai encontrar a gente assim. Você vai encontrar um moço. Ah, agora eu tinha apoio ali, tinha apoio aqui, não tem mais. O espaço vai estreitando. Oh, nós tínhamos, né, 200 pastores aqui agora. E, puxa vida, para me encontrar um parceiro de fé, tem que atravessar o estado para encontrar um parceiro de fé. Tá? Território diminuindo, a área de ação diminuindo. Isso vai dizendo, a sua necessidade por Deus está aumentando. Porque você não vai desistir, você não vai voltar atrás, você não vai desanimar, você não vai descrer, você não vai descrer, pode diminuir, pode estreitar, pode encurralar, você não vai descrer. Porque Deus te escolheu, Deus te chamou, Deus te selou, Deus disse, você é minha, você é meu. E você vai dizer, e assim eu vou chegar. E o profeta ensina, quando não tiver, a noiva não puder ir, seguir adiante, e nem para a esquerda, e nem para a direita, tem uma saída para ela. Aleluia, glória a Deus. Tem uma saída, fecha a direita, fecha a esquerda, mas Deus não fecha a porta do céu. O profeta disse, aquilo que João viu é um modelo, é uma demonstração. João, na ilha de Pátimo, quando ele olhou, uma porta aberta no céu. Mas está lá no céu, ele está aqui. E ele olhou, que coisa. Conferiu, é realmente uma porta. Que coisa boa, uma porta. Será que vai sair alguém ali para falar alguma coisa? Uma porta aberta no céu. Ele escutou e foi falar, sobe aqui, João. Sobe cá. Ele falou, ah, subi aí. Subi aí. Irmão, Deus vai permitir nós chegarmos aonde você fala agora, agora só Jesus. Só Jesus. Eu fiz e eu fazia, outros fizeram, agora sou Jesus. Aleluia. Essa hora vai chegar. E olha, ela já tem chegado, irmãos. Já é só Jesus. Só Jesus já. Porque se ele sair do quadro, você naufraga, você cai no precipício. Só Jesus. E assim Deus agrada quando eu descubro isso. Quando nós descobrimos isso, Deus se agrada. E ele prontamente vem. Aí o Moisés foi. Agora sim, o faraó já descobriu quem eu sou. Agora o faraó já sabe. Ele até deixou o povo ir. Agora eu estou cumprindo aquilo que eu entendi que eu ia cumprir mesmo. Eu sou o libertador escolhido por Deus. É. Daqui a pouco, olha o mar aí. Olha o mar. Aí o profeta pregou a mensagem. Porque clamas, não é hora de clamar, é hora
de falar. Fala. Por que clamas? Fala. E Moisés ficou ali, bem, agora, que apuro, irmão. Que apuro, irmão. Ele agora olhar aquele tanto de criança, aquele tanto de mãe, aquele tanto de pai, aquela multidão ali, tudo olhando para ele. Tudo olhando para ele. Ó, libertador, e agora? E ele viu que situação. Ele falou, o que eu faço? Vai morrer tudo por culpa minha? Não pode ser uma coisa dessa. E ficou sem saber. E o exército aproximando. E o grande mar ali. Aí ele... Tem que chamar Deus, tem que chamar por Ele, tem que chamar por Ele. Os discípulos estavam navegando e briga com a onda aqui e briga com a onda ali e o barco afunda e sobe, passa por cima da onda e Jesus vai lá. Nós somos navegadores. Daqui a pouco lá não adianta, não adianta. Vai lá com jeitinho e fala assim, mestre. Mestre, com cuidado, para não irritar ele. Mestre, mestre, o que foi? Mestre, agora chegou o nosso fim. Não tem mais jeito. Nossas forças esgotou. Nossos remos quebraram. Nossos braços já estão esgotados. Nós não conseguimos mais. Mestre, ele se levantou. Olhou aquelas grandes ondas. Olhou para os seus discípulos. E disse... Sim, aqui estou. Mar, aquieta-te. Vento, cessa. Aleluia. Oh, irmão. Chama ele, irmão. Chama ele, irmão. Vamos chamar ele. Aleluia. Eu estou precisando dele. Muito, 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 muito. Precisando dele. E nunca vou deixar de precisar. Nós precisamos dele. Chame por ele. Aleluia. Aleluia. Moisés olhou e falou, agora, situação. Aí tem aqueles acusadores, né, irmão? E aí, libertador? E aí, libertador, e agora? E aí, libertador? Viu o que você fez aí, ó? Viu o que você fez aí, ó? O povo vai tudo morrer agora, aí o faraó vai macetar todo mundo, massacrar todo mundo aí. E nós entendemos que ele falava, não pode, não pode. Deus disse que nós chegaria numa terra que mana leite e mel. Mas não vai massacrar. E você vai fazer o quê? Eu? Nada. Posso fazer nada. Fazer o quê com o mar? Fazer o quê com o exército? Mas e como é que vai ser? Ele faz. Amém. Aleluia. Ele faz. Glória a Deus. E aí Deus exigiu dele. Deus exigiu dele, de Moisés, confiar em Deus. Deus exigiu confiar em Deus. Deus não se agrada, irmão, se ele me encontrar não confiando nele. Deus não se agrada confiando nele. O que que Deus diz? Moisés, diga ao povo que marche. Glória a Deus. Diga ao povo que marche. Marchar para onde? Marchar para onde? É para dizer ao povo para marchar. Ele saltou lá e disse, ó, vamos marchar. Vamos marchar. Ih, mas é para cá. Vamos embora. Aleluia. Ele, Deus, abriu o caminho. Não tem impedimento para essa noiva, irmão. Não tem impedimento para essa noiva, irmão. Aleluia. Ela romperá obstáculos, barreira. Ela traspassará. Porque o poder não é dela. O poder não é meu, não é seu, não é do pregador. É do Deus vivo, poderoso, que vive de eternidade em eternidade. É o nosso Deus. É o meu Deus, é o seu Deus. Aleluia. Glória a Deus. Agora, se eu sair da sua palavra, ele me deixa de lado. Porque ele não tem convênio com quem anda contrário à sua palavra. Você precisa saber qual é a sua palavra.
E a palavra do Senhor vem aos profetas. A Bíblia foi escrita por profetas. Por isso ele prometeu um profeta para libertar Israel. E por isso ele prometeu um profeta nos dias finais, que conduziria a sua noiva. Aleluia. Vamos ficar de pé, meus irmãos. Glória a Deus, aleluia. Louvado seja o nome santo do Senhor. Oh Deus maravilhoso, santo. Oh Deus poderoso, Senhor, agora. Tu és maravilhoso e bom, oh Pai. Tua palavra, Senhor, verdadeiramente é pão, é alimento, alimento vivo, pão vivo, aleluia, que nos alimenta, que nos dá vigor, aleluia. Ela é o pão, Senhor, que nos alimenta espiritualmente. E nós temos a nossa visão curada, boa, para enxergar a verdade, aleluia. Ela é o alimento que nutre nossa audição. E nós sabemos ouvir o que é verdadeiro. Aleluia. Ela nutre, Senhor. E nós, pela graça divina, nós caminhamos, nós andamos, nós enxergamos, nós podemos ver nas Escrituras o Teu poder, Senhor. Podemos ver nas Escrituras o Espírito do Senhor, ó Pai, operando na vida daquele que recebe e crê. Oh Deus glorioso, Pai bendito, Senhor amado, se o Senhor enviou alguém aqui nesta noite com uma necessidade, Senhor, e veio aqui crendo que o Senhor pode dar a libertação, a cura, oh Deus bendito, Senhor, Senhor amado, que essa vida se manifeste, Senhor, que ela se manifeste, que ela se desejar, venha à frente aqui, estaremos orando no nome de Jesus Cristo, para a operação do Teu poder, para cumprir o que a Tua palavra fala. Ela diz: e porão as mãos sobre os enfermos, e eles serão curados. Oh Deus glorioso, santo, o Senhor é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Aleluia. E nesse caminho, nessa palavra, nós queremos caminhar, Senhor. Nós queremos caminhar. Oh Deus glorioso, vem, Senhor amado, enquanto seus filhos chegam aqui, Senhor, para receber a bênção em sua vida, a bênção que vem do Senhor, que vem do Senhor, não vem de uma igreja, não vem do sistema, não vem de uma organização, mas vem do Senhor, pelo Teu Espírito, ó Pai. Oh Deus bendito, manifesta o Teu poder libertador, curador, Senhor. Aleluia. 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 Glória a Deus. Louvado seja o Teu nome santo, Pai. Oh, Tua presença está aqui, Tua palavra está aqui, Teu Espírito está aqui, Senhor. Não porque um homem diga isso, mas porque o Senhor está onde está a Tua palavra. Esse é o lugar que o Senhor tem escolhido para encontrar com os Teus filhos. É o lugar chamado Palavra. Aleluia. Oh Deus. Por isso entendemos, oh Pai, que o Senhor tem zelado essa tribuna para a Palavra permanecer aqui. Porque o Senhor está onde está a Tua Palavra. Aleluia. Aleluia. Aleluia, glória a Deus. Creia, irmão. Creia, irmão. Creia por seu irmão. Creia por sua irmã que está aqui. Creia por você. Aleluia. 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 De Deus, Pai de misericórdia e graça, aqui está meu irmão, Senhor.
Glória a Deus, aleluia, Senhor Deus, Senhor amado, o que o Senhor tem feito aqui, Pai, o que o Senhor tem feito aqui, Senhor, aqui, Senhor, aqui, não estou referindo a esse momento, não, aqui, nesse lugar, nessas vidas, nessas almas, pelo Teu poder celestial, continue fazendo, Pai amado. Pois pedimos, Senhor, continue, Pai, continue conduzindo, guiando, enchendo com o Espírito Santo, batizando, orando, ó Deus, e o Teu poder crescendo, crescendo no meio do Teu povo, o Teu poder crescendo no Teu corpo, porque aqui está, Senhor, uma pequenina partícula do corpo do Senhor Jesus Cristo, aleluia, aqui está, Senhor, com segurança podemos dizer, pois são produzidos pela palavra e somos ensinados pelo Espírito Santo através do profeta, que denominação gera denominação, credo produz credo, mas a palavra produz noiva, aleluia, a palavra produz corpo de Cristo, noiva do Senhor Jesus Cristo, aleluia, oh Deus, permaneça, Senhor, Teu servo aqui, o pastor, seus colaboradores, toda a igreja, Pai. Não tem um que não seja colaborador. Todos participam, todos são do corpo. É um conjunto. Oh, Deus glorioso, Pai amado. Sustenta e guarda, Senhor. Pois estamos indo para aquilo que o Senhor prometeu. Aquele que em vós iniciou a boa obra, Ele a aperfeiçoará até o dia de Jesus Cristo. Estamos indo para esta perfeição. O Senhor nos conduzirá até lá, Pai. No nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Deus.